Então, aqui eu falando, né? Vida é assim mesmo. Galera tá usando a internet, bombando com a internet aí. Todo mundo fazendo aula online agora, gente. Aí não aguenta mesmo, né? Aliás, que internet que é aqui, sem fazer propaganda. Faz só um... Nem eu sei. Oi, Debbie. É, todo mundo falando oi de novo. Gente, onde foi que eu parei, por favor? Que eu falei que eu fico aqui falando, eu fui ver, já tinha uns 20 lá falando, caiu, travou, não sei o que, voltou, voltamos e continuamos aonde? Então, retomando ali, os fonemas, vogais ou vocálicos, semivogais ou semivocálicos e consonantais. E aí, só para a gente não se perder, nas vogais aqui, nos vocálicos, eu não tenho obstáculo nenhum para pronunciar, para falar. Nas semivogais ou nos semivocálicos, eu tenho um pequeno obstáculo e nas consonantais eu encontro um obstáculo maior, seja na junção dos lábios, seja na passagem de ar, entre os dentes, né? Percebam que algumas palavras a gente não fala mais assim, juntando. Então, tudo isso faz com que a gente tenha essa classificação dos fonemas, vogais, semivogais e consonantais. Então, tudo bem até aqui? Deu para entender? Posso mudar de slide? Eu estou olhando aqui porque eu fiz uma colinha só para eu não deixar passar nada em branco. Porque senão eu chego aqui, despejo a aula em cima de vocês, atropelo tudo. É um conteúdo que não dá para ficar esmiuçando muito, mas também tem algumas coisas que a gente não pode deixar passar. Então, tem umas colinhas ali, mas só para eu não decepcioná-los, ok? Então, beleza. E aí, eu tenho dentro dessa classificação de fonemas, eu vou classificar aqui, por exemplo, casa. Eu não vou fazer esse aprofundamento nesse conteúdo específico de classificação ali, assim, não agora, não nesse momento, mas é para vocês entenderem como a gente pronuncia. Então, ó, peixe, ó. Tudo isso aqui eu envolvo aparelho respiratório, os dentes, a língua, as bochechas, né? O ar que sai aqui do diafragma vai influenciar na pronúncia. Brasil. Aí depois a gente vai falar um pouquinho daquilo de sílaba tônica, de paroxítona, proparoxítona, blá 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 blá. Beleza? Classificação ainda dos fonemas, a vogal
é o fonema básico de cada sílaba, não há sílaba sem vogal e não pode haver mais de uma vogal por sílaba. Isso é uma coisinha, regrinha básica. Então, vamos lá. O que, que são os encontros vocálicos? Posso apagar, né? Tira um print. Não, porque eu estou descabelada, não tira print, não. Espera eu sair da frente da louça. Hoje a Pro está toda... toda desgrenhada, o cabelo não tá com muita amizade comigo hoje, não. Então, eu tenho lá os encontros vocais. Encontros vocálicos. Ok? Nesses encontros vocálicos, eu vou ter lá ditongo, tritongo, Só que o ditongo, a gente costuma falar que são três, mas só que o ditongo eu tenho o ditongo, que é as palavrinhas que estavam lá. Ditongo crescente e ditongo, aqui ó, decrescente. Beleza? O que são os ditongos crescentes? Semivogal mais vogal na mesma sílaba. Então, é sério. Semivogal mais vogal. Ditongo crescente. Vogal. Peraí. Deixa eu pôr aqui se vocês estiverem fazendo um mapa. Mapa mental. Semivogal mais vogal. Então ele é decrescente, semivogal mais vogal. Ditongo crescente, leite. Leite eu tenho vogal mais semivogal. Por que vogal mais semivogal? Lembra lá do que eu coloquei na lousa antes? Eu tenho lá vogais, semivogais e consoantes. Então, dentro do ditongo, aquelas duas primeiras regrinhas de vogal e semivogal entram aqui nessa classificação. Se eu tenho a semivogal e a vogal depois, mais a vogal depois, eu tenho um ditongo crescente. Se eu tenho a vogal primeiro e depois uma semivogal, eu tenho um ditongo decrescente. Então, eu tenho que lembrar que vogais são A, E e O, e semivogais são o I e o U. Então, percebam aqui, ó, o E, por que é vogal? Tá aqui. O I, semivogal. Aqui é o contrário. O I e o E. E aí tem outros exemplos, né? Água. Nódoa. Aí, esses são orais. Esqueci desse detalhe. Por que são orais? Séries, porque a hora que eu falo pela boca. O som sai pela boca. Os nasais, ó, quando. Não dá a impressão de que tá saindo pelo nariz? Quando. É, frequente. Então, orais e nasais. Encontros vocálicos, ditongo crescente. E eu vou ter dentro do ditongo crescente e do ditongo orais e nasais. Beleza? Em ambos os casos. Isso aqui tudo de tom. Se forem tirar o nome do site. Vou colocar aqui, ó, o site que o Lucas indicou. Deixa eu olhar aqui. É Pink Trombone. Beleza? Depois dêem uma pesquisada aí. Então, até aqui tudo tranquilo. Ditongo. Aí vamos lá para os tritongos. Semivogal, mais vogal, mais semivogal. Mesma coisa. Gente, vocês podem apagar aqui se vocês estão. Como vocês tiram print? Vocês montam um mapa mental? Pode apagar? Não pode, faz dancinha, não faz, não precisa. E aí?
Apaga? Não apaga? A Carol está perguntando, tem diferença de classificação para os nasais e os orais? Carol, isso aqui é mais para conhecimento. Numa prova, numa questão aí de vestibular, provavelmente, né, com quase toda a certeza do mundo, eles vão te perguntar só sobre ditongo, tritongo e ato. Essa classificação. Se é oral ou nasal, eu te confesso que eu nunca vi uma questão assim. Porque, por exemplo, no final vocês vão ver lá as questões que eu trouxe para vocês responderem, que eles vão perguntar número de fonemas, número de letras, né? E aí pode perguntar aí da classificação, ditongo, tritongo e ato. Ditongo, tritongo e ato, a gente também precisa já ir absorvendo, porque depois a gente vai trabalhar com eles na separação de sílabas, né? Como que eu separo o ditongo, como que eu separo o tritongo e como eu separo o hiato, que é o assunto da nossa próxima aula, ok? Mas quanto a essa classificação, numa prova, eu acho que pode ficar muito bem tranquilo. Até porque foi o que eu disse, você não vai ficar lá na hora da prova, voltando aqui, como que eu posso dizer? Pronunciando, né? Falando. Segues, para saber se é oral ou nasal, tá? É a forma como eu falo, então, isso aí pode complicar lá na hora. Então, tudo bem aqui, ditongo. Aí eu tenho o tritongo. O tritongo é o quê? Uma semivogal, mais uma vogal, mais uma vogal. Semivogal, vogal, mais semivogal, desculpa. Então, é essa junção aqui no tritongo. Olha lá, ó. U é o quê? Semivogal, o A é vogal e o O, semivogal. Paraguai. Não, U é vogal também. Essa palavra está errada. Paraguai. U, semivogal. O A, vogal. E o I, semivogal. Essa aqui desconsidera, o O, tá? Vogal, aí o tritongo. Então, são um encontro de três. E aí é o encontro de semivogal, vogal, mais semivogal. E o hiato? O que eu tenho no hiato? O hiato eu vou ter vogal mais vogal. Que é o que tem aqui. Saúde, Raul. E aí, assim, isso eu vou aprofundar mais na hora da separação silábica. O que é de juntas? Que eu não posso separar. Então, vocês vão entender por que, que a gente precisa aprender isso na hora da separação silábica. Então, os encontros vocálicos, eles acontecem entre ditongos, tritongos e hiatos. Ok? Basicamente isso. Mas a língua portuguesa, ela não veio aqui para facilitar. Então, o que eu tenho além desses encontros vocálicos? Eu vou ter mais uma coisinha aí, que também é muito importante já fixar para a linha de separação silábica. Deixa eu só apaguei o site. Pronto. O site que o Lucas indicou. Bom, eu tenho os dígrafos ou digramas, que também lá na hora da separação silábica vai ter toda uma regrinha. E é uma aula um pouquinho extensa, né? Talvez vocês achem um pouco cansativa. Mas aí eu vou falar para vocês que essa aula é tão importante quanto a aula de separação silábica, porque eu preciso ter essa base para poder entender o que eu vou separar. E algumas redações, a gente encontra algumas dificuldades aí na hora da separação. O Ítalo falou para mim que a professora Maria Rita está trabalhando bastante com vocês a parte de fonemas e tudo mais, né? A parte de fonologia aí dentro da língua portuguesa. Então, abusem bastante. Aproveitem bastante do conhecimento dela. Lógico, aproveitem também do meu. Mas não precisa aproveitar muito. Não, brincadeira. Mas perguntem mesmo, tirem as dúvidas.
Porque separação silábica. Peraí, Ju. Porque na hora da separação silábica, eu preciso ter essa base aí do que hiato, do que é ditongo, tritongo e hiato, para fazer a separação certinha, para não perder pontuação lá na hora da minha redação, principalmente do Enem, lá na minha competência 1. Eu quero que vocês tenham uma competência 1 lá em cima. A gente está perguntando por que saúde é hiato se na definição está vogal mais vogal e saúde é vogal mais semivogal. É, porque deve estar errado lá. Deixa eu voltar. Raul também, né? Vogal mais vogal. É, porque não fui eu que fiz esse slide, deu um probleminha. Mas tá errado. Mas tudo bem, desconsidera, tá bom? Aqui, ó. Vogal mais vogal, e a gente trabalha isso na hora da separação silábica. Tudo bem, Ju? Me perdoa. Me desculpa. Eu prometo que eu não faço mais isso. Às vezes acontece, gente, que o senhor é tudo louco, tudo doido. Tá bom? Bom, então a gente está falando aí dos dígrafos, né? Então ocorrerá dígrafos ou digramas sempre que duas letras corresponderem a um único fonema. Por exemplo, cheio. Olha lá. O cheio eu escrevo com CH. Mas a hora que eu pronuncio, eu não tenho a ideia de cheio com X, por exemplo. Obrigada, Ju, pela sua compreensão, sua linda. A Juliana, que é o mesmo nome da minha irmã, que é, aliás, é homônimos. Porque igualzinho. Cheio e cheio. Então, eu tenho aqui um dígrafo, porque eu tenho duas letras que me dão um som de uma só. Filho. Olha lá. E aí, quais são os dígrafos? L, H, C, H, Q, U, G, U, X, C, S, C, S, S, R e R. E isso, a hora que nós formos trabalhar a separação silábica, é muito importante que eu tenha esse conhecimento, porque vocês vão perceber que em alguns casos os dígrafos não se separam, mas em outros eles se separam sim. Ok? E aí não pode confundir dígrafos depois com encontros consonantais. A gente também vai falar disso. Então, dígrafos vocálicos ou nasais. Também. Por que também? Porque, ó, ele é nasal. Tum-bem. Tum-bem é a forma como eu pronuncio. Mas isso é só para vocês terem uma base, ok? Não se preocupem nessa questão, não foquem nessa questão do nasal ou do oral. Na prova, não é esse o conhecimento que eles querem de vocês. Eles querem saber se você sabe distinguir letra de fonema, se você sabe sobre ato, ditongo, tritongo, se você sabe fazer a separação silábica dos dígrafos, de toda a palavra, lógico, né? Mas os dígrafos também. Então, essa questão do nasal e do oral nem é tão importante. E aí foi o que eu falei, não confunda encontros consonantais com os dígrafos, tá? Porque isso a gente vai se aprofundar na separação silábica. Brasil, ó, o BR não é um dígrafo, é um encontro de duas consoantes. Adrenalina, o DR, aspecto, o C e o D, rapto, o P e o D, sexo, e aí é por conta do fonema aqui quando separa. Mas isso eu acho que vocês se lembram bem, né? É, da diferença dos dígrafos para os encontros consonantais. Acho que esse não é o grande problema. E aí, sílaba. São grupos ou segmentos fônicos pronunciados numa mesma palavra. Podem constituir-se de uma vogal, um ditongo ou um tritongo sozinho. É, eu, o, ai. A
Aí entra a questão da variação linguística, né? Que foi que perguntou a Carol. Ou acompanhada de consoantes. Aplaudir, transpor, Uruguai. Não, aqui não é para vocês verem ainda. Pulei. Ops, foi mal, hein? Aqui tá ali. Bom, então com relação a isso, tranquilo, galera? Deu para entender a parte de fonética, dessa questão do que eu falo e de como eu escrevo, da representação das sílabas dentro da palavra? Tá tudo bem? Eu trouxe duas questõezinhas básicas para vocês responderem, tá? Carol me deu ok. Obrigada, Carolzinha. Quem mais? Por favor, me ajuda. Eu já dei spoiler da próxima aula. Brincadeira. Isabelle, ok, Isa. Desculpe aí os equívocos que a minha secretária cometeu na hora de elaborar os slides. É, comunico a vocês que ela estará sendo demitida, tá? Aliás, é a terceira secretária só nessa quarentena. Mas tudo bem, vai ficar tudo bem. Bom, trouxe duas questõezinhas aí para vocês responderem, para vocês terem uma ideia da possibilidade de uma questão dessa dentro da prova. Os vocábulos passarinho e querida possuem. Então, vamos supor que caiu uma questão dessa. Você vai ter que, obviamente, pegar a palavrinha lá no seu rascunho. E separar. Por isso entra a questão de separação silábica também. Quantos? Deixa eu colocar o querida. Querida. Quantos fonemas? E aí, ó. Aqui ele está perguntando de fonemas respectivamente. Percebam que ele não está perguntando o número de letra, não está perguntando se é nasal ou oral, ainda não tem a questão de ato, de ditongo, de tritongo, não tem nada dentro dessa pergunta. Simplesmente, quantos fonemas tem a palavra passarinho e a palavra querida? Vamos lá. Eu vou trazer um reloginho por aí. Tic-tac, tic-tac, tic. Letra D, 8 e 6. Olha! Oh, todo mundo na letra D, eu acho, hein? Será, galera? Por que D? Pa-sa-o. É, pa-sa-o. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá? Porque lembrando que foi o que a gente viu. Os dígrafos, eu uso duas letras para um único som. Passarinho. Eu não falo passarinho. Não. Passarinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Será que é isso? Vamos ver o querida? Querida. Vocês escolheram a D? Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Very good! Sinal que vocês relembraram ou entenderam aí bonitinho o que a gente trabalhou até aqui. Então, lembrando que o fonema é o que eu pronuncio. Os dígrafos, geralmente não, os dígrafos, eles me dão o som de uma única letra. Né? Eles pronunciam, então, é um fonema. Então, letra D. 8 e 6. Acertaram. Parabéns! Tinha que pôr aquele negócio de aplauso aí. E mais uma aí, facinha também, só para finalizar. Quantos fonemas existem na palavra paralelepípedo? Paralelepípedo. Quantos fonemas são? E aí, gente? O que vocês acham? Quantos vocês acham? Tá!
paralelepípedo, não, é paralelepípedo. E aí, quantos fonemas? Dou-lhe uma. Carol, letra D. Vamos lá, próximo. Evelyn, Débora Evelyn, letra D. Quem mais? A Isabelle D. O Léo D. E quem mais? Só tem vocês quatro participando da minha live. Obrigada, gente, por não me abandonar, por estarem comigo até o final. Amo muito vocês. É a letra D, gente. Por que aí, ó? Paralelepípedo. Eu vou pronunciar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Todas as minhas letrinhas aqui, todos os fonemas. Então, resposta correta, letra D de doida. Ou desentendido. Também te amamos, prof. Bom, galera, eu vou mandar esse... Eu vou estar mandando... Zoeira, é zoeira, só precisa acordar. Eu vou mandar para vocês esses slides, tá? Essas duas questões... Essas duas questões... Agora não foi zoeira, errei mesmo. Essas do Bruno. Essas duas questões constam aí do material. Aproveitem a pro Maria Rita, tá? Então, peguem o próximo plantão, tirem dúvidas. Ah, cadê a galera no Hangout de redação? Cadê esse povo? Porque, ó, a Ju sempre aparece, a Ju Oliva, quem mais? A Isabelle, quem tava na última aula? Mas é sempre umas 6 pessoas, e cadê o resto? Eu já avisei. Não adianta chegar lá no mês de outubro, um mês antes de ter o Enem, vir correndo para mim com pilha de redação, para a Carol, para eu corrigir. Não, hein, galera? É, tem que aproveitar. Ah, mas você vai dar as lives depois, né? Vai ter... Sim, mas o quanto vocês puderem tirar proveito, façam. Até porque na aula de amanhã, no Hangout de amanhã, eu vou falar um pouquinho sobre coesão e coerência. Tratem de participar, ok? Sim, Lucas, 14. E aí a resposta correta é a letra D. Beleza? Galera, brigadão pela participação de vocês. É uma matéria que eu tenho... Não é dificuldade, é dificuldade, mas assim, eu fico receosa, com medo de vocês não entenderem. Ai, obrigada, Débora, me deixa muito feliz e mais tranquila, porque parece que eu tô falando, igual cachorro correndo atrás do rabo. E eu tenho a impressão de que eu tô falando e vocês não estão me entendendo. Mas fico feliz. Obrigada, tia. Oh, meu Deus, gente, ficou mais linda, hein, tia Maria? Muitíssimo obrigada. Se tiverem dúvidas, lógico, tem a Pro Maria Rita, mas a Pro Michele também tá aí. Pode chamar. Às vezes eu demoro um pouquinho para responder. Aula de amanhã com vocês, lá no Hangout sobre redação. Espero por todos. Hangout ou Zoom? Eu vou ver qual é mais fácil para eu abrir. Espero por vocês lá. Um grande beijo. Boa noite. Se cuidem e fiquem com Deus. Tá bom? Bye! Ai, o Ítalo queria dar... Não, gente, não sai, não. Pera. Calma, gente. Ó, mentira, eu tô aqui, hein? Vocês já saíram? Tchau, pro... Ô, Léo, saudade. Amanhã a gente se vê, hein, Léo? Já saiu de volta, gente? Pelo amor de Deus. O Ítalo quer falar, esqueci. Não, é só que as redações. Que aí ele vai iniciar a devolutiva dele sem ser nessa semana, na segunda-feira que vem. Porque aí ele já tem tempo de pegar todas as redações dos professores. Ah, tá. Gente, desculpa. Mas eu já tinha falado que ele ia fazer a devolutiva junto com o... Ah, tá, não. Ele só ia reforçar porque a gente recebeu algumas mensagens perguntando. Tá, gente, desculpa. Mas é isso, tá? O Ítalo vai fazer a devolutiva da redação, das redações de vocês, junto com o simulado. E aí, na próxima semana, a partir da segunda-feira pós-feriado, da segunda que vem, né?
para dar tempo de pegar com, porque eu corrigi uma parte a Maria Rita corrigiu outra, tá? A Isa tá te dando boa noite, boa noite pro Ítalo também. Eu vou responder por mim e por ele, porque ela tá montando horário. Ela tá respondendo por ela e por ele, boa noite. Para ouvir o Ítalo falar, eu vou embora. Tiago, não fala isso. Beijo, meus amores, tá? Não, mas ela é sincera, né? Fica com Deus. Ó, ai, todo, tá mundo, bem, ó. Todo mundo dando boa noite. Aqui são umas graças. Ô, gente, Maria da Pro, gente. Beijão, galera. Fiquem com Deus, tá?